temos esse paraíso aqui no Caribe. A gente passou uns dias lá em Curaçao e eu vou mostrar para vocês como é ficar nessa ilha paradisíaca. Bora comigo então conhecer o nosso quarto aqui no Avila Beach Hotel. Olha só, aqui a gente já entra. Temos os armários, cofre, varal, tudo bem organizado. Um espelhão. Gente, eu tô assim nessas condições que a gente tava esperando o quarto ficar pronto, tava calor. Aqui a gente tem um banheiro. Como que liga a luz, Alexa? Não é, Alexa? Ah, acho que é. Um banheiro. Nossa, que cheirinho bom. Eu queria que o reservado, queria que desse para mandar cheirinho para vocês. Os amenities, Spa Collection. E aqui um super super espaçoso esse banheiro. Curti. Para cá, nós temos o quarto em si. Olha o tamanho dessa cama. Coisa mais linda. E agora vocês não estão preparados para o que tem ali. Tá. Mas antes aqui a gente tem uma copinha aqui com frigobar. Frigobar eu acredito que esteja vazio. Está vazio, você tem que pedir à parte, aí eles vêm e trazem. Aí tem cafezinho com umas cápsulas. Tá. Baldinho de gelo. E agora ali. Gente, eu nunca na minha vida imaginei que a gente fosse ficar num lugar desse, cara. Sério. Eu tô besta com essa vista. Vocês estão prontos? Olha isso. Olha a nossa varanda. Socorro. Como que abre? Como que abre? Eu quero abrir. É isso. É pra isso que eu trabalho. Gente, eu não tô acreditando. Amor, vinhozinho, pá? Ah, com certeza. O álcool vai cantar aqui. Gente, olha essa vista. Socorro, eu não tô preparada. O que acontece se eu acostumar com essa vida? A gente muda pra cá. Quem muda pra cá? Muda assim pra ele. Ó, ali são duas praias privativas ali, né? Que é a praia que o hotel tem. Então aqui é a primeira, ali é a segunda. Aqui é o mar. Ali é o restante do hotel. E aqui as casinhas. Ah, dá pra subir ali, amor. No mirante pra ver. Gente, eu não tô. Eu não, não tô. Não sei lá. É sobre isso. Bom dia, alegria! Nosso primeiro dia oficial aqui em Curaçao. Nosso primeiro dia completo por aqui. O dia hoje tá meio nublado, mas tá bem gostoso porque tá calor. E a gente vai começar o dia, claro, com o café da manhã. Gente, uma coisa muito legal é que esse hotel é um hotel histórico. Então, aqui, por exemplo, no Octagon, foi onde um dos fugitivos da guerra da Venezuela veio, um dos oficiais veio, se hospedou aqui. Essa parte aqui da construção era um hospital, depois virou uma escola e na Segunda Guerra Mundial virou um hospital também. E ele foi feito por partes, né? Então tem a parte da La Belle Alliance, tem a parte do Octagon, que é essa parte aqui, né? Mais histórica. Tem a parte do de frente pro mar, que ficam ali. E tem a parte do Blue Swing Ocean Front, que é ali onde a gente tá, né? Que são as cabaninhas ali de frente pro mar. Deixa eu mostrar pra vocês. Não é bem uma cabaninha, né? São apartamentos de frente pro mar, mas nessa estrutura de madeira, olha só. Que é ali que a gente está hospedado. E esse hotel é muito tranquilo. Eles construíram essas piscinas naturais. Tem uma aqui e outra ali do outro lado. São três restaurantes. Ali é um, o Blues. Ali tem o Pen, bem no meio aqui da estrutura. E ali em cima é onde a gente toma o café da manhã. Não é um resort, é um hotel mesmo. E não é um hotel muito grande. Ele é bem gostoso, ele é bem intimista. Mas ele é maravilhoso. Tem tudo que a gente precisa e não é muito cheio. Isso que é maravilhoso, ele é bem tranquilo, pelo menos nessa época do ano.
us from the skies. And someday I'm gonna rock the boat, and I'm gonna wanna know why it's a great day to be outside. Terceiro dia praticamente, a gente resolveu sair um pouquinho do hotel e vir conhecer o centro de Willemstad. Enquanto a gente caminha por aqui, eu vou contando algumas curiosidades para vocês. Por exemplo, essa ponte que a gente está aqui, ela é totalmente móvel, tá vendo? Ela liga um lado ao outro e ela é totalmente móvel. Ela realmente sai daqui e vira para lá para encostar no cantinho, que é para poder dar passagem para navios gigantes. Coisa bem legal. É uma ponte bem diferentona que abre. Outra coisa interessante aqui é aquela pessoa de branco ali, andando ali, acabou de pedir dinheiro pra gente. O rei disse que só tinha real, né, amor? É, ele não gostou da ideia. Ele nem quis saber, porque ele falou que real não vale nada. O pior é que a gente sabe. Lágrimas. As pessoas aqui são muito simpáticas. Muito, né, amor? Muito demais. O cara acabou de dar a dica aqui, assim, se a gente for alugar carro, porque tem as praias do norte que eu gostaria de conhecer, mas acho que a gente não vai conhecer. Dá pra fazer um dia inteiro de passeio, você vai quicando de praia em praia, e aí tem a praia que você encontra com os porquinhos, tem a praia que você nada com as tartarugas, tem umas praias bem bonitas, Quenepa pequena, Quenepa grande. Se vocês derem um Google, vocês vão ver que as praias são muito lindas. E aí ele falou pra gente que não era pra gente alugar carro com companhias grandes, porque elas iam cobrar muito caro. Os locais aqui têm alguns carros a mais, e aí eles acabam disponibilizando para alugar. E aí você entra no Facebook, na página no Marketplace lá de Curaçao do Facebook, você entra na página e aí você procura lá por Rental Cars. E aí vai ter o telefone das pessoas, aí você entra em contato com elas. Segundo ele, é super seguro, tem todos os seguros e tal. E aí você consegue alugar o carro por 30, 35 dólares. Sendo que numa budget da vida, por exemplo, seria uns 60, 70 por dia, né? É, mais ou menos. Mais ou menos isso. Então achei super legal ele dar essa dica pra gente. E todo mundo muito simpático. E quanto à língua, aqui a língua nativa deles é a... Como fala? Papiamento, a língua deles aqui é papiamento, que inclusive o Bombini do Hopi Hari é aqui do papiamento. A palavra que eles mais gostam aqui é douche, que significa muito bom, muito agradável, enfim, eles usam bastante douche. Mas aqui você consegue se virar com inglês, espanhol, até se você falar português devagar eles entendem, eles são super, super receptivos. E essas casinhas coloridas aí do centro, né, de Willemstad, são consideradas patrimônio mundial da Unesco. E são muito lindinhas, né? E aqui tem umas memórias aos príncipes, ó. O príncipe William foi o pai de Curaçao. Inclusive tá escrito em holandês, eu não sei se vocês sabem, mas Vader é pai em holandês. Por isso que o Darth Vader chamava Darth Vader. Ele era pai. Olha só que spoiler! E aqui é da rainha, da sua majestade, esqueci o nome dela, e aqui também, ó, pra rainha Beatriz. E quando a família da nobreza vem pra Curaçao, da nobreza holandesa, eles ficam hospedados lá no Ávila. Eles têm uma parte lá no Ávila que é específica pra eles, sabe, que só eles usam. Então eles têm um cantinho deles lá. E aí eles têm várias homenagens aqui no centro da cidade, a realeza da Holanda.
Tem muitos passeios incríveis para fazer em Curaçao, inclusive uma praia onde você consegue mergulhar com as tartarugas e uma ilha chamada Klein Curaçao, que é excepcional, pelo que eu vi nas fotos. Mas, gente, esse hotel era tão perfeito que no último dia a gente resolveu ficar só relaxando por ali mesmo e curtindo esse mar maravilhoso. E na hora de voltar, depois de 4 destinos, pasmem, a nossa mala passou do peso. E ali, meus queridos, nem pagar excesso de bagagem resolvia. A gente teve que dar um jeito de esvaziar ela mesmo. Então a gente abriu a mala no aeroporto mesmo, pegamos o excesso, colocamos na mochila e pronto. A gente já tava prontinho pra terminar mais uma viagem. E se você não conferiu os vídeos anteriores, vou deixar na descrição desse vídeo pra você conferir. A gente se vê no próximo vídeo. Fiquem com Deus, um super beijo. E esse vídeo termina em 3, 2, 1.